No último final de semana, o Jacareí Rugby feminino conquistou a primeira etapa do Super Sevens da segunda divisão em Curitiba, no Paraná. Participaram do torneio 6 clubes de 3 estados do país. Com retrospecto de invencibilidade, tendo 4 vitórias e 1 empate em 5 jogos, a equipe faturou o título após vencer o Pasteur por 26-0, finalizando a campanha com 14 pontos ganhos nesta etapa e 22 na classificação geral. Esta foi a primeira vez que o clube participa deste torneio de forma competitiva. Apesar de ainda ter mais 2 etapas do torneio pela frente, ser campeão é um passo importante para o acesso à primeira divisão. Bom, eu acho que a gente já sabia que ia ser um pouco duro, né? Já trabalhamos forte nos treinos, né? E viemos para cá já não sabendo que ia ser fácil, que ia ter times bem fortes, bem pesados. E trabalhamos a equipe e conseguimos levar um título para casa, né? Muito feliz, muito contente, agora é só comemorar. Bom, estou muito contente, estou muito orgulhoso da equipe. As meninas estão vindo fazendo um trabalho desde a categoria de base há um bom tempo. E aí a gente está colhendo esses frutos aí com esse campeonato do acesso. A gente teve muitas meninas que vieram de uma nova leva da categoria de base, que estão consolidando a equipe adulta do time, né, do Jacareí. E estou bem contente com o trabalho que elas fizeram, a preparação que elas fizeram, a dedicação delas diária, que premiaram aí com esse título da primeira etapa. A equipe feminina do Jacareí Rugby volta a campo nos dias 17 e 18 de setembro em São Paulo e 5 e 6 de novembro em São José dos Campos pelas etapas restantes do campeonato.